esse soninho não tava tão bom, mas a gente tem que acordar, né, pra o nosso dia, né? Eu acho que esse não, porque esse tá meio estranho, né? Aí esse daqui com certeza ficou bem mais bonito. Agora eu vou colocar meu tênis, porque não pode faltar pro look. Filha, você precisa sair do sofá pra você lavar o copo que você esqueceu naquela hora que você tava tomando café, né? Você esqueceu disso? Ai, mãe, meu Deus, desculpa, eu esqueci mesmo. Desculpas, tá? Desculpas mesmo. Tá bom, filha, tá desculpada, mas vai lá logo, hein? Esse livro tá bem interessante. Deixa eu ver ele de novo aqui. Achei que ele tá meio chato, meio interessante. Deixa eu ver aqui se esse livro tá bom. Tchau, gente. Espero que vocês tenham gostado.